estou aprendendo muita coisa legal aqui no Instituto Neymar, curso de marketing pessoal, de como sair do vermelho, como fazer um currículo. Né? Eu achei bem legal essa proposta do Instituto Neymar. A aula de hoje é focada em como se estrutura basicamente uma empresa, as divisões do que é pertence à empresa como bem e as obrigações que a empresa tem, né, ou o microempresário, né, ou aquela pessoa que quer abrir um negócio tem que pagar e o que ela tem para receber de maneira bem desenhada, né, cada um em seu respectivo momento dentro da estrutura empresarial. O objetivo do curso é dar noções de empreendedorismo. Para isso é importante que ele tenha noção daquilo que ele vai empreender, né? como ele vai formar o custo do projeto dele e depois como ele vai no mercado para buscar capital para investir no projeto. A minha visão aqui no Instituto Neymar Jr. que esse projeto, esse programa, né, é muito importante. Valorizar essas pessoas, né, e dar um pouco de conhecimento para que eles tenham melhores condições para enfrentar os desafios da vida.